Esta semana eu quero falar um pouco sobre a crise ética que estamos vivenciando na humanidade. Se fala muito nos meios de comunicação, na crise econômica, na crise ambiental. Mas elas são frutos de uma crise anterior, a crise ética da humanidade. Esta semana, centenas de corpos foram encontrados nas praias da Europa de refugiados que fogem da guerra da Síria em embarcações precárias e que acabam muitos morrendo afogados. Nós assistimos essa semana um caso no Rio de Janeiro de uma menina que foi estuprada por mais de 30 pessoas. E em São Paulo, um menino de 10 anos roubou um carro, foi perseguido pela polícia e num tiroteio levou um tiro na cabeça. Em Taps, somente esse ano, tivemos mais de 12 casos de estupros. Tivemos 48 casos de agressão à mulher, denunciados na delegacia, fora aqueles que acaba não sendo noticiado às autoridades. Ao mesmo tempo disso, o governo golpista de Michel Temer, ontem, um dia anterior que estamos fazendo esse comentário, cancelou projetos na área da educação como Mais Escola, que mantinha a criança na escola no turno inverso em que ela estuda. São projetos que desenvolviam as artes, eram projetos que desenvolviam a sociabilidade, enfim, uma série de valores, a cultura, instrumentos musicais. Então, eram projetos, o Mais Escola, um projeto federal para as escolas estaduais, que possibilitava que essa criança desenvolvesse valores diferenciados do que nós temos hoje nessa crise ética da nossa sociedade. Hoje, a sociedade falida desenvolve que conceitos e valores baseados no individualismo, no consumismo, você vale pelo aquilo que você consome, não pelo aquilo que tu é. Desenvolve conceitos como competição, e nós precisamos de solidariedade, nós precisamos de amor ao próximo, nós precisamos de fraternidade. E ao mesmo tempo um governo envolvido em corrupção cancela projetos que deixam a criança na escola no turno integral. Muitos pais têm que trabalhar o dia todo e essas crianças no turno que estão fora da escola ficam aí, soltas, em suas casas, nas ruas, enfim. E esse projeto Mais Escola, desenvolvido pelas escolas estaduais do nosso município, faziam com que a criança fosse para a escola, tivesse merenda no turno inverso e aprendesse a desenvolver as artes, uma profissão, e que estivesse recebendo cultura, informação, a sociabilidade, enfim. Então, essa crise que nós estamos vivendo, ela é muito mais do que econômica, ela é muito mais do que uma crise ambiental, ela é muito mais do que a questão da corrupção, ela é uma crise de humanidade. E a pergunta que fica para você é o que nós podemos fazer para que a gente não deixe esse legado para as futuras gerações? O que nós precisamos fazer para enfrentar essa crise ética? O que nós precisamos fazer para nos tornar mais humanos? Nós não podemos aceitar que numa cidade de Taps, de janeiro a abril desse ano, nós tenhamos 12 casos de estupros. Nós não podemos aceitar que em Taps nós tenhamos 48 mulheres que foram agredidas pelos seus maridos, pelos seus companheiros, por aquele que ela entendia que fosse uma pessoa que ela teria que compartilhar, amar. A sociedade precisa se alertar. Nós não podemos manter essa situação como ela está, senão será a falência completa da nossa sociedade. Precisamos rever valores e precisamos, principalmente, cuidar mais das nossas crianças. Depois que ela estiver envolvida no crime, depois que se tornar um político corrupto, aí nós não temos muita coisa mais a fazer. Precisamos agir e agir agora.